Pessoal, quero mostrar uma curiosidade para vocês. Tá vendo essa peça branca anexado à bomba de combustível? É do Honda Civic e é o filtro de combustível. Veja que interessante. O filtro de combustível, ele é integrado à tampa do conjunto bomba de combustível. Então a gente comprou uma original Honda, custa R$ 98,00, praticamente R$ 100,00. O filtro de combustível, mas ele é para longa duração, ele é grande e ele deve valer aí para uns 4 filtros normais, então dá quase elas por elas. A única coisa que pega é a mão de obra para troca, né? Você tem que remover o conjunto bomba de combustível, que o motor elétrico da bomba vai aqui dentro, e trocar esse componente que é a parte filtro. Quando a bomba estraga, o motor elétrico estraga, aí sim você tem que abrir essa parte e trocar o motor elétrico. O regulador de pressão é integrado ao corpo da bomba, então tem que ficar bem atento aí na hora da substituição e manutenção desse componente. O componente completo é muito caro, mas nesse caso a Honda permite que você troque somente o filtro junto com essa tampa.